no salão do imóvel encerrou no último dia 30. E antes mesmo do balanço final do evento. Olha lá. O verão. Peraí. De novo? Eu dei uma parada que foi esquisita, né? Então hoje nós temos muito assunto para colocarmos em diva. Agora. E essa foi a ideia que o Gustavo, proprietário do restaurante, quis fazer neste ambiente, nesse espaço comercial, que foi um projeto desenvolvido pela Tatiana Pradaula. Então, até aqui, né? É de acordo com essa madeira que eu tô vendo que aqui no meio tem uma madeira. Pode? Eu tinha feito uma cabeça. Aqui, essa. Não é de hoje? Entrei muito? Onde você sabe que... Pode? Ficar sentada mesmo? Não, só fazer assim em sua voz. Esse barulho tá atrapalhando? A maior questão. Tá vindo tudo bem. Tá vindo tudo bem. Peraí, fim de ano está chegando e muitas pessoas... Você está gravando, né, seu besta? Arriba! Adorei, gente. A gente encerra a matéria por aqui, porque senão vai ter que tomar outra tequila, não vai ficar muito bom. Tchau. Esse erro você não põe, não. Por causa do tempo do programa.